após o sinal, diga seu nome e o mundo da onde está falando. Onda Magnética. Eu procuro para mim. Eu atraio o que eu procuro e o que eu quero para mim. Ondas magnéticas. Fluidificados no gesto dos irmãos em mim. Amém, irmão. Que assim seja, cada pensamento é uma sentença, uma sentida como reflexo. Espelho meu, meu semelhante. Quem é mais louco do que eu? Espelho meu, quem é mais louco do que eu? No caso, o aparelho móvel é o ser humano. Existem ondas.